Fala galera, hoje estou aqui para ensinar a vocês como usar Sound Test no Sonic 1. Primeiro, você vai clicar na sequência da SEGA SGE, assim irá ouvir um som de anel. Depois, segure nos dois laços que aparecem na transição do jogo. Pronto, já está no Sound Test. Agora irei ensinar a vocês como virar Super Sonic. Primeiro você digita 4126 no Sound Test. Curiosidade.s e colocar 00 no Player, você joga com Sonic Tails. Esse foi o vídeo. Se gostou, deixem o like. Adeus e até o próximo vídeo.